Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. No programa de hoje eu trouxe Morgan Lost, edições 5 e 6, que a editora 85 acabou de publicar aqui no Brasil, nesse comecinho de 2023, e que tem as edições 9 a 12, que foram publicadas entre junho de 2016 e aqui setembro de 2016, lá na Itália. É o Claudio Caverotti que faz, né, o Morgan Lost. Aqui a gente está na primeira metade. A gente terminou a primeira metade da primeira temporada. São várias temporadas. A Morgan Lost, já comentei aqui no canal, ela primeiro teve, acho que foram 24 edições, depois ela muda de nome, não necessariamente é cancelada, mas ela vai mudando de nome, e agora na Itália já está na quinta ou sexta temporada diferente, com nomes, subtítulos diferentes para Morgan Lost. Mas essencialmente a gente tem um personagem bem interessante de... É um caçador de assassinos seriais numa década de 50 alternativa, num mundo onde nunca existiu a Segunda Guerra Mundial, mas toda a sociedade caminhou para um niilismo completo de só olhar para o próprio umbigo e não se importar com mais nada. E existe, inclusive, né, aqui a gente tem uma outra Nova York, a Nova Heliópolis, com temática egípcia muito presente, o Egito, a cultura egípcia, pelo menos a cultura estética egípcia no mundo de Morgan Lost. Eu acho que o principal elemento é justamente esse niilismo que vai fazer as pessoas a curtirem, a terem como programação mais interessante acompanhar caçadores de recompensa, caçadores de assassinos seriais. E tem inclusive um programa onde uma mulher começa a ficar, a se despir toda para falar quem são, quanto está valendo a caça de um assassino ou de outro. É um sistema de reality show bastante sádico que o personagem está envolvido. O Morgan Lost em si, ele não é sádico, mas ele tem uma vida bastante, bastante problemática, bastante zoada. Inclusive, ele tem essa máscara aqui no rosto dele, que foi uma das lembranças nada agradáveis dessa violência que ele acaba enfrentando. Mas eu não vou contar spoilers da primeira edição. Vão ler a primeira edição, vale bastante a pena. Como qualquer história da editora da Sérgio Bonelli, cada uma das histórias pode ser lida de forma independente. O primeiro volume, ele apresenta o personagem e o cenário na parte 1 e na parte 2, mas é tudo no primeiro volume da edição de 85. E a gente chega nas edições 5 e 6, para não ficar engasgando e enrolando tudo. Bem, o criador é o Claudio Caverotti, ele continua, ele mantém todo o roteiro, e os desenhistas que vão se alternando. E aí aqui, nas edições 5 e 6, que eu tenho em mãos aqui, a gente vai acompanhar histórias que vão desde um tipo de assassinato mais pé no chão, mais de filmes de investigação, até questões muito mais surreais, muito mais oníricas. Eu acho que fazendo uma estrutura do que é mais pé no chão, do que é mais realista, a gente tem a edição, na edição número 5, a revista número 10, né, que foi publicada na Itália, número 10, chama Sem Nome e Sem Rosto, desenhos do Marco Perugini, e nela o Dylan Dog vai enfrentar, né, vai começar a investigar uma série de assassinatos de mulheres que está ocorrendo. Essas mulheres, elas são mortas e são deixadas com um tipo de chaveiro na boca, que solta o som I love you, I love you, I love you, né? Eu amo você, eu amo você, eu amo você, fazendo todo esse perfil de um assassino que não consegue, que tem raiva das mulheres, por algum motivo não consegue ter um relacionamento. Cada uma dessas histórias é acompanhada por uma tentativa de investigar o perfil desses vilões, bem no estilo, dá para fazer uma comparação com Julia, né, porque também ela também traça perfis dos assassinos, mas nesse caso o cenário é muito mais violento, muito mais sanguinário. Bem, e aí a gente vai acompanhar
essa investigação. Também tem outro detalhe para quem não conhece Morgan Lost, é esse branco, tons de cinza e vermelho que compõem de uma forma bem interessante o cenário também, né? Essa coisa mais densa e mais uma mistura de noir, né? De neo-noir, vai, com traços clássicos mais voltados para a década de 50. Enfim, nessa investigação, justamente, bem, é melhor eu não falar, mas nessa investigação, Morgan Lost vai se aprofundar cada vez mais numa mistura do que pode ou não ser mais do que um assassino. Bem, essa é a mais pé no chão. E aí a gente vai brincando com essas possibilidades. O Claudio Chiavarotti tem uma imaginação bastante intensa. A gente vai para a segunda, Killer Klow, do Val Romero, né, os desenhos do Val Romero, onde o Morgan Lost começa a investigar seu próprio sequestro. Ele foi sequestrado, não sabe o que aconteceu, acordou no cemitério dentro de um caixão, e na medida que ele vai avançando na investigação para entender quem que sequestrou ele, por que que sequestrou, ele tem lapsos de memória e algumas memórias de um filme que pode nunca ter existido, que é sobre palhaços assassinos de team leaders. E nesse mesmo momento, team leaders estão sendo assassinadas. E aí o Morgan Lost começa a se perguntar: será que eu mesmo sou esse assassino? Será que eu que estou matando essas garotas e não estou sabendo porque minha mente está compartilhada, está compartimentada, na verdade, e eu tenho múltiplas personalidades? Bem, essa é a investigação onde a gente vai mergulhar na mente do Morgan Lost e vai também ter um certo vislumbre de realidades se chocando. Porém, se a gente quer realidades se chocando, a gente vai para a Sombra do Chacal, que o desenho é do Marco Max Bertolini, é a primeira dessa edição, edição número 11, italiana, que aí a gente vai acompanhar três linhas do tempo. Na verdade, é uma garota que o Morgan Lost conhece. Essa garota, ela está sendo assombrada por visões dela mesma matando pessoas ou participando de assassinatos com alguma relação num passado colonial dos Estados Unidos e do futuro, de um futuro tecnológico, que é esse aqui onde eu estou aberto, onde tem ciborgues e tal, e que talvez tenha alguma semelhança com o Nathan Ever. Não que tem relação com o Nathan Ever, mas o tipo de futuro que ele apresenta aqui me lembrou muito Nathan Ever, aqui um pouco dessa cidade, metrópole super futurista. Então essas três linhas do tempo começam a se confundir, podendo ou não ser real. Em geral, o Morgan Lost, ele não vai trabalhar com viagens no tempo, ele não trabalha com isso essencialmente, ele não vai trabalhar com essa sensação onírica e de pesadelo que o Dylan Dog tem. O que acontece é um cenário é um cenário distópico que ele vive, mas dentro daquele cenário ele é a realidade onde ele vive. Então não tem essa mescla onírica ou essa mescla de questões sobrenaturais ou viagens no tempo, qualquer coisa assim. Então tudo é tratado como algum tipo de alucinação da própria garota. O que está acontecendo, a gente vai ter que tentar entender. Nesse meio tempo, ela mesma pode ser vítima de um assassino serial que está caçando, matando pessoas que têm o mesmo perfil dela. E aí? Bem, essa é a história. E por fim, eu acho que a história que eu mais gostei, a mais viajada de todas, é a primeira aqui, que é a Mega Multiplex. Os desenhos é da Lola Airaghi. E aqui a gente tem, inicialmente, eu achei que ia ser uma história meio que tapa o buraco. Metade da revista, né, metade das 100 páginas, a gente vê o Dylan Dog, estou insistindo, Dylan Dog, o Morgan Lost num cinema assistindo sequências de assassinatos, que podem ou não ser filmes. Bem, a gente descobre que não. Esses filmes que ele está assistindo são das pessoas que estão em volta dele, inclusive ele mesmo, de como será o assassinato dessas pessoas, né? Uma visão de futuro
de assassinato dessas pessoas. Eu falei as primeiras 50 páginas, né, na primeira metade da história, porque na segunda metade todos esses espectadores saem das suas cadeiras e vão tentar entender onde que eles estão, como sair desse cinema, por que que eles estão, o que está acontecendo. E aí, bem, só para vocês verem, esse cinema que pode ou não estar mergulhado, flutuando no meio do nada, no meio do espaço, talvez. Essa história eu achei bem interessante. Ela é a mais viajada de todas essas quatro que foram apresentadas, porque nessa segunda metade os sobreviventes, né, as pessoas que tinham visto, os espectadores que tinham visto suas mortes, eles precisam tentar sair do cinema e tentar sobreviver ao que está acontecendo dentro desse cinema, com o Morgan Lost sendo uma das um dos possíveis uma das possíveis pessoas que vão ser assassinadas também. Cada um dos personagens tem muita personalidade, eles são quase arquétipos, mas existe toda uma construção bem interessante de cada um deles. Gostei bastante dessa história, uma história mais bizarra. Se eu disse que ela não tem nada a ver com o Dylan Dog, é porque ela não pega a questão do sobrenatural como o Dylan Dog pega. Mas essa revista, essa história em específico, eu acho que segue numa linha muito próxima. Aqui a gente tem algumas referências, sempre todas as histórias têm muita referência com a cinema, filme de terror especificamente, filmes no ar, filmes de ficção científica, mas essa especificamente tem essa passagem que me lembra muito It, né, que teve refilmagem agora recentemente, acho que foi 2018. Inclusive tem a participação de uma personagem peculiar que eu não sei se é referência direta ou não, mas que lembrou muito a morte do Sandman. Mas eu deixo para depois. Vocês procurem essa referência da morte do Sandman nessa história. Enfim, esse foi Morgan Lost, edição 5 e 6. Gostei bastante. E que vale. Acho que vale bastante a pena. Se vocês querem acompanhar uma história bem diferente, até diferente do modelo padrão de histórias que a gente vê na Sérgio Bonelli, acho que Morgan Lost vale a pena. Dá para comprar qualquer uma dessas edições, né? Ler qualquer uma dessas edições de forma independente, que não vai atrapalhar em nada a leitura. Você vai ter uma história bastante imersiva de assassinato, de investigação e de um cenário distópico bastante interessante. Enfim, Morgan Lost, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Press no Facebook, me sigam no Instagram, no @PressoGal, onde eu falo sobre filmes e séries quase todos os dias com resenhas novas. Tem também o link da Amazon, qualquer compra o link da Amazon ajuda muito o canal. Morgan Lost, qualquer coisa da Editora 85 vocês encontram lá, mas eles também têm loja própria e tem sempre um Catarse aberto, onde dá para comprar as outras revistas do catálogo, além do que está sendo lançado. É isso, vou ficando por aqui, até mais e bons quadrinhos.